Bora estudar, escrevente? Olha só, vamos começar hoje uma super revisão para você que está doido para passar no concurso do tribunal. Então, vamos aqui fazer hoje uma revisão de processo civil, processo civil que vai cair na sua prova. Olha só, essa primeira questãozinha aqui. Você não pode errar essa questão, essa questão aqui é mais batida do que carro de pobre. Vamos lá, olha só. A empresa X, representada pelo escritório de Advocacia Y, propôs ação de obrigação de fazer em face do município de Vila Verde. A ação foi distribuída por sorteio para a quinta vara da fazenda pública da comarca de Vila Verde, que tem como escrivão Eduardo. Marca o nome aqui do Eduardo. Eduardo. O município foi devidamente citado e na contestação apresentou. A alegação de que dez dias após a propositura da petição inicial, um primo. Olha, atenção aqui, ó. Um primo, a chave do, do, do da questão está nesse primo aqui, ó. Um primo, distante de Eduardo, foi contratado como advogado pelo escritório de advocacia Y, fazendo com que Eduardo seja impedido, seja impedido, seja impedido de exercer suas funções no processo. Diante da situação hipotética, é correto afirmar que a alegação apresentada em contestação está a, conte a, a alegação está incorreta, uma vez que não se trata de impedimento e sim de suspeição. E aí, certo ou não? Incorreto, uma vez que trata que não se trata de impedimento e sim de suspeição? Letra B, correta, desde que o primo de Eduardo intervenha diretamente no processo. Letra C, incorreta, uma vez que não, uma vez que não há qualquer tipo de impedimento na atuação de Eduardo como escrivão em um processo no qual seu primo seja advogado. Letra D incorreta, uma vez que os motivos de impedimento e suspeição se aplicam apenas aos juízes, membros do Ministério Público e demais sujeitos imparciais do processo. Incorreta. Subi aqui. Incorreta, uma vez que o impedimento só se verificaria se o primo de Eduardo já integrasse o processo antes do início da atividade de Eduardo. E aí, quem sabe responde. Quem não sabe tem que saber. A base disso aqui, ó, está lá no artigo 144, inciso 3. Primeiro, você tem que saber o que? Que primo, primo não é nada. Tanto é que você pode pegar a sua prima, ou você pode pegar o seu primo. Então, aqui, ó. Primo, primo não é nada. Primo é parente. Marca aí na sua cabecinha aí. Primo é parente de quarto grau. Anotou isso? Primo é parente de quarto grau. Então, sendo o primo parente de quarto grau, veja o que diz aqui. Ó. Veja do que diz o 144. Vejamos aqui o que diz o 144, artigo 144. Artigo 144. Há impedimento do juiz, sendo-lhe vedado de exercer suas funções no processo... No processo, deixa eu baixar aqui. No processo, quando nele estiver postulando como defensor público advogado ou membro do Ministério Público, seu cônjuge ou companheiro ou qualquer parente consanguíneo a fim em linha reta ou colateral até o terceiro grau, até o terceiro grau, veja só, até o até o tio, até o tio, até o tio, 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 tio até o tio. Então sendo isso aqui, ó, primo Primo, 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 primo não tem nada que ver. Então, aqui a alternativa correta aqui seria a nossa letra C aqui, ó. Letra C está incorreta, uma vez. Opa, deixa eu marcar aqui. Uma vez que não há qualquer tipo de impedimento na atuação de Eduardo como escrivão em um processo no qual o seu primo seja advogado. A alternativa correta aqui vai ser a letra C. Se você ficou na dúvida. Vai ter que ler todo o artigo 144. É uma questão aqui que parece difícil, mas não seria se você soubesse. <laughs> Vamos aqui à próxima questão. aqui ó. Manuel propôs ação de reparação de danos materiais em face de Afonso. A ação foi distribuída perante a Quinta Vara Civil da Comarca de Montes Claros. Assim. Que a ação foi distribuída. Manuel buscou informações na internet sobre o juiz titular Francisco e descobriu que ele é amigo íntimo de Afonso. Olha só, isso aqui ó. Não teve um vídeo aí que eu, que eu fiz todo um, um esquemazinho para você decorar essa parte de, de amigo. Mas veja só, alguém fala que você, que você é amigo íntimo de alguém não é algo muito subjetivo? Como é que alguém pode falar para você que você é meu amigo íntimo ou não? Como? Ah, porque tem uma foto? Isso não significa muito. Então, veja só. Amizade é coisa subjetiva. Subjetiva é com S. S de suspeito, de suspeição. Então, olha, quando sempre se fala amigo íntimo, é inimigo, amigo, inimigo, credor, essas coisas assim, devedor sempre leva para a parte de suspeição porque o a parte de impedimento é quando você abre o processo e o processo está lá tá lá dentro do processo que o fulano é, interveio no processo que o fulano participou já do processo ou não quando é fora do processo é suspeição é algo subjetivo tá então vamos lá ó Diante da situação hipotética, assinale a alternativa correta. Caso Francisco não reconheça o pedido de suspeição, distribuirá o incidente ao tribunal enquanto o relator não declarar o efeito em que é recebido o incidente. Peraí, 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 que eu li errado. Diante da situação hipotética, assinale a alternativa correta. Caso Francisco não reconheça o pedido, Francisco é o... É o juiz, é Manuel propôs, deixa eu ver aqui quem é o Francisco. Manuel propôs ação de reparação de danos materiais em face de Afonso. A ação foi distribuída perante a Quinta Vara Civil da Comarca de Montes Claros assim que a ação foi distribuída. Manuel buscou informações ao ah, juiz aqui é o Francisco é o juiz. O juiz aqui é o Francisco, tá bom? Francisco aqui é o juiz. Diante da situação hipotética, assinale a alternativa correta. Caso o Francisco, o juiz, não reconheça o pedido de suspeição, distribuirá o incidente ao tribunal enquanto o relator não declarar o efeito em que é recebido o incidente. Enquanto o relator não declarar o efeito em que é recebido o incidente, não será possível o pedido de tutela de urgência. Aí aqui, aqui eu deixei uma cola aqui para gente dar uma, uma lida. Olha só. Artigo 46, sobre esse fato aqui. Artigo 146, parágrafo 1. Se reconhecer o impedimento ou a suspeição ao receber a petição, o juiz ordenará imediatamente a remessa dos autos ao seu substituto legal. Caso contrário, determinará a atuação. Em apartado da petição no prazo de 15, e no prazo de 15 dias, apresentará suas razões acompanhadas de documentos e de rol de, te de testemunhas, se houver ordenada a remessa do incidente ao tribunal. Aí vem aqui. Parágrafo 2. Distribuído o incidente, o relator deverá declarar os seus efeitos, sendo que, se o incidente for recebido, sem efeito suspensivo, o processo voltará a correr. Com efeito suspensivo, o processo permanecerá suspenso até o julgamento do incidente. Aí vem aqui, ó, parágrafo terceiro, que vai responder aqui essa parte aqui, que vai responder, né, a alternativa A. Enquanto não for declarado o efeito em que é recebido o incidente, ou quando este for recebido com efeito suspensivo, a tutela de urgência será requerida ao substituto legal. Anota isso aqui, ó. Esse parágrafo terceiro que você tem que anotar no seu caderno se você não lembrar. Enquanto não for declarado o efeito em que é recebido o incidente, incidente aqui de suspeição, tá? Ou quando este for recebido com efeito suspensivo, a tutela de urgência será requerida ao substituto legal. Aí aqui está dizendo que ó, não será o incidente, não será, não será possível o pedido de tutela de urgência. Será se Você viu que no, nos termos do artigo 3 aqui pode ser sim. A tutela de urgência será requerida ao substituto do juiz suspeito. Então, a letra A que está errada. Manuel, Manuel terá o prazo de cinco dias a contar do conhecimento do fato para, para em petição específica, alegar o impedimento de Francisco. Ele tem cinco dias para alegar a suspeição aqui do juiz. Será. Olha só o que diz aqui o nosso querido artigozinho que eu separei aqui para você não dizer que eu estou mentindo. Artigo 146. No prazo de 15 dias, a contar do conhecimento do fato, a parte alegará o impedimento ou a suspeição em petição específica dirigida ao juiz do processo, na qual indicará o fundamento de, da recusa. Podendo instruí-la com documentos em que se fundar a alegação e com rol de testemunhas. Então, aqui são 15 dias, tá aqui, ó. Nesse prazo aqui, não são 5 dias, são 15 dias. Acolhida. A alegação tratando-se de manifesta suspeição, o tribunal condenará Francisco, o juiz, nas custas e remeterá os autos ao seu substituto legal, sendo cabível recurso da decisão. Será que está certo isso aqui? Será que está certo isso aqui? Será, Juvenal? Será, Juvenal? Vamos dar uma olhadinha no artigo novamente, aqui, 146, parágrafo 5. Ó. Acolhida a alegação. Tratando-se de impedimento ou de manifesta suspeição, o tribunal condenará o juiz nas custas e remeterá os autos ao seu substituto legal, podendo o juiz recorrer da decisão. Olha aqui, será que está parecida? Acolhida a alegação, tratando-se de manifesta suspeição, o tribunal condenará Francisco nas custas, o juiz nas custas e remeterá os autos ao seu substituto legal, sendo cabível recurso da decisão. Olha só, é exatamente isso que está dizendo aqui o nosso 146, parágrafo, parágrafo 5 né? letra D. Reconhecido o impedimento de Francisco, todos os atos do processo serão anulados. Serão anulados. Vamos dar uma olhadinha se isso está certo. Artigo 146, parágrafo 7 Deixa eu subir aqui. O tribunal decretará a nulidade dos atos do juiz se praticados quando já presente o motivo de impedimento ou suspeição. Olha só, somente, olha só, se se, pra, cuidado com isso aqui, ó, se praticados quando já presente o motivo de impedimento, o que o antes disso aqui não é, não não vai ser não vai ser nula. O tribunal decretará a nulidade dos atos do juiz se praticados quando já presente o motivo de impedimento ou suspeição. Então aqui, ó, reconhecido o impedimento de Francisco todos, não, todos os atos não. Só depois que foi reconhecido o impedimento ou a suspeição. Manuel deverá aguardar a primeira oportunidade para falar nos autos para apresentar o pedido de suspeição de Francisco. A gente viu aqui, que no prazo de 15 dias a contar do conhecimento do fato, né? E para você relembrar, artigo 146, no prazo de 15 dias a contar, vou subir aqui, a contar do conhecimento do fato, a parte alegará o impedimento ou a suspeição em petição específica dirigida ao juiz do processo, na qual indicará a, o fundamento da recusa, podendo instruí-la com documentos em que se fund em que se fundar a alegação e com o rol de testemunhas. Então, aqui é nosso gabarito aqui. Vai ser. Deixa eu clicar aqui para a gente ver o gabarito. Então, aqui o gabarito aqui vai ser. Você não está vendo aqui porque está aqui embaixo. É a... a letra C. Nosso gabarito, a letra C, com base no artigo 146, parágrafo 5o. Se você ficou na dúvida, você vai fazer o quê? Vai copiar. Copia no seu caderno isso aqui, ó. Copia. Acolhida a alegação tratando de impedimento ou de manifesta suspeição, o tribunal condenará o juiz nas custas e remeterá os autos ao seu substituto legal, podendo o juiz recorrer da decisão. E as demais aqui você também pega o centi... todo, centi... dá uma lida. Se você ficou na dúvida nessa questão, dá uma lida no 146 completo. Pega ele todo de baixo até em cima, sem dó, porque pode é prov... muito provável que caia. Uma questão dessa aqui em sua prova. Vamos aqui, mais uma questãozinha. De acordo com o Código de Processo Civil, a suspeição do juiz. Olha só, suspeição é aquilo que sempre é, sub, é algo subjetivo que está fora dos, do, dos autos. É amizade, é dívida, é credor, devedor, coisas desse tipo aqui que não é algo objetivo, né? Não é algo que está dentro do processo também. Olha só. Quando for parte no processo, ele próprio, seu cônjuge, ou companheiro, ou parente consanguíneo, afim em linha reta ou colateral, até o terceiro grau, inclusive. Até o terceiro grau, inclusive, olha, quando for parte no processo, ele próprio, seu con... olha só, cônjuge. Você está lá no. Você, quando fala, você entra com o processo, você põe lá seu, seus dados. Né? Certidão de casamento, RG, os caramba 4, fala se é casado ou não. Então, se você tiver um cônjuge no processo, vai estar tá lá dentro do processo. Não é algo subjetivo, é algo concreto que está lá nos autos. Se abrir nos autos, você já sabe. Então aqui, ó, aqui já não é não é caso de de suspeição, né? Cônjuge, companheiro não é caso de suspeição porque é algo concreto. Veja só o que diz o 144 aqui, ó. Deixa eu clicar aqui que eu coloquei uma cola aqui, olha só. 144. Há impedimento do juiz sendo vedado exercer suas, é, suas funções no processo quando for parte do processo ele próprio, seu cônjuge ou companheiro ou parente consanguíneo ou afim em linha reta ou colateral até o terceiro grau. Lembra aqui, ó? Até o terceiro grau é até o tio, ó. Lembra esse T aqui, ó? Até o T, até o tio. Passou do tio, tá? Não tem mais impedimento. Pode qualquer coisa. Até o T. Até o T de tio. Lembra disso? Quando figurar como parte instituição de ensino com qual o juiz tenha relação de emprego. Veja só. Tá lá. Um, se, se tem uma relação de emprego, uma relação de emprego é algo que é possível de ser provado concretamente, né? Aqui, ó, decorrente de contrato, de prestação Tem contrato. Então, isso aqui seria o quê? Seria impedimento. Você já tem, vamos lá aqui, ó, se você não acredita em mim. Há impedimento do juiz sendo liberdade de exercer suas funções no processo em que figure como parte instituição de ensino com o qual tenha relação de emprego ou, de ou decorrente de contrato de prestação de serviço. Aqui também, dentro do processo, é, a, é, é fácil de ser percebido, né? A letra C. Quando qualquer das partes, olha só. Quando qualquer das partes for sua credora ou devedora, credora ou devedora, de seu cônjuge ou companheiro, ou de parentes destes em linha reta até o terceiro grau, inclusive. Veja só, credor ou devedor, isso aqui tem que ser provado, né? Como você sabe que eu te devo, ou que o fulano me deve, ou que eu sou credor de outra pessoa? Isso aqui não vai estar nos autos. Isso aqui é coisa que é, são, são fatos extra-altos. Então, geralmente, fatos extra-altos é caso de suspeição. Então, vejamos aqui, ó. vejamos se isso é mesmo. Ó. 145, a suspeição do juiz. A suspeição do juiz quando qualquer das partes. Ou sua credora ou devedora de seu cônjuge ou companheiro ou de parentes destes em linha reta até o terceiro grau, inclusive qualquer das partes for credora ou devedora. Falou em amigo, falou amigo, inimigo, credor, devedor, interesse. Você sempre pensa que é caso de suspeição. E as, o, o que não é caso de suspeição vai ser impedimento. Fica faz, fácil, fácil. Então aqui, letra D. Quando ele no processo interveio como mandatário da parte, oficiou como perito, funcionou como membro do Ministério Público, olha só, quando ele no processo, dentro do processo, dentro do processo é caso de impedimento. Então seja aqui, ó, seja pula, ele quer suspeição, né? Ele quer suspeição. Quando estiver postulado como defensor público, aqui, ó. Postulou como defensor público, advogado, é suspeição. Suspeição não é caso de impedimento, porque é algo concreto dentro do processo. Então aqui, ó, vejamos aqui nosso gabaritinho aqui descendo aqui, cadê nosso nossa interrogaçãozinha aqui? Olha aqui. A suspeição do juiz quando qualquer das partes, por sua credora ou devedora de seu cônjuge, ou companheiro ou de parentes destes em linha reta ou colateral, até o terceiro grau, inclusive. Gabarito aqui é a letra C. De caramba! Acertei aqui, ó. Letra C. Letra C é o nosso gabarito. Essa parte de suspeição aqui, você fazendo bastante questões, você não erra mais. Bora mais uma, mais uma aqui. Mais uma. Ó, lembrando, já que eu vi esse negocinho aqui, ó. Lembrando aqui, nós temos aqui, ó. Mais, olha... Na verdade são mais de 10 mil questões que a gente vai disponibilizar para você aqui nesse nosso nessa nossa super revisão aqui ó. se você se você quiser dar uma olhada aqui vai lá no nosso site na descrição do vídeo aí tem tem o link para você chegar até aqui tem tudo que você precisa aqui aqui eu vou agradecer aqui a Andrea e que falou aqui um depoimento aqui então tudo que você precisa aqui para você correr atrás do seu sucesso está aqui o melhor material da internet é o do Antônio do Tribunal é o que dizem por aí não sou eu que estou dizendo não mas vamos voltar aqui vamos voltar aqui para nossa questão Onde é que estava? Estava aqui na questão 4. De acordo com o Código de Processo Civil, a suspeição ocorre se o juiz for. Ah, lembrando aí, tem o áudio, assim, olha, toda a legislação, você vai fazer uma revisão com questões, que é o ideal. Eu bato nessa tecla desde 2015. Agora os cursinhos estão começando a aderir a isso, mas desde 2015 que eu falo isso. E além das questões, você vai ter a, a legislação toda comentada aqui em áudio pela nossa escrevente Maria lá de Sorocaba. Então, olha, não tem, não tem do que você reclamar. Mas vamos lá. De acordo com o Código de Processo Civil, a suspeição ocorre se o juiz for oh, suspeito. Suspeito, você já sabe que é, põe na sua cabeça lá, é, credor, devedor... Amigo, inimigo ou, in, ou que tem interesse no processo. Credor, devedor, amigo, inimigo ou tem interesse no processo ou, ah, ou que deu algum presente. Deu algum presente e é suspeito. Quem, quem dá presente é suspeito. Vamos lá. Amigo íntimo, olha só, ou inimigo de qualquer das partes ou de seus advogados. Sua alegação será ilegítima se a causa de suspeição houver sido provocada por quem alega. Veja só, suspeição, amigo íntimo ou inimigo, É suspe... tá legal, é suspeição. Mas se de alguma forma a pessoa que alega essa suspeição aqui, ela montar um esquema para dizer que o fulano é amigo íntimo ou inimigo, então essa essa alegação, essa alegação vai ser ilegítima, não vai ter validade, essa alegação vai, não vai ter vida, é, não vai ter validade. Porque ela foi provocada pela pessoa que está alegando essa suspeição. Deu para entender? Não deu? <laughs> ó, vamos ler aqui. Ó. Eita, que ficou grande. Deixa eu ver se eu consigo diminuir aqui. Vamos ler aqui. Olha só. Deixa eu fechar e abrir novamente. Olha só. Vem para cá. Ó. Artigo 145. A suspeição do juiz. Tá? Aí, aqui na parte de suspeição. Que for, for amigo íntimo ou inimigo de qualquer das partes ou de seus advogados. Até aqui você já sabe, amigo íntimo ou inimigo de advogado das partes é suspeito. Aí vem aqui, ó, parágrafo 2. Será ilegítima a alegação da suspeição quando houver sido provocada por quem a alega. Ou a parte que a alega houver praticado o ato que signifique e manifesta a aceitação do acuído. Essa parte aqui, ó. Houver sido provocada por quem alega alguém fez algum esquema para, prov... para mostrar que o, que o juiz ou o advogado ou, ou alguma das partes é amigo íntimo ou inimigo, aqui do. Então, das partes, aqui, né? Que o juiz é amigo ou inimigo íntimo, aqui das partes. Então, exatamente aqui o que diz a letra A: amigo íntimo ou inimigo? É suspeição. É, sua alegação será ilegítima. Sua alegação será ilegítima. Ilegítima. Opa! Sua alegação será ilegítima se a causa de suspeição houver sido provocada por quem alega. Exatamente, aqui nosso gabarito que vai ser a letra A. Aí vem aqui, ó: parente. Parente consanguíneo afim. Então aqui, parente, até o terceiro grau de advogado, tararara, parente lá lá Parente consanguíneo é impedimento. Cônjuge é impedimento. Cônjuge é impedimento. Interessado, no ju... interessado também é. In... Não, interessado é. Interessado é suspeição. Interessado no julgamento do processo em favor de qualquer das partes, sua alegação será legítima e não preclui ne... nem. Opa, peraí, deixa eu ler direito, né? Interessado no julgamento. Interessado no julgamento é suspeição. Do processo em favor de qualquer das partes. Sua alegação será legítima e não preclui nem está sujeita aos efeitos da coisa julgada, ainda que a causa de suspeição, de suspeição haja sido provocada por quem a alega. Olha só, está totalmente, tá totalmente ao contrário lá do, do parágrafo 2, né? Olha só, o que diz o parágrafo 2. Opa, deixa eu diminuir aqui. Parágrafo segundo aqui, ó. Cadê o parágrafo segundo? Eu não pus aqui. Uh -oh. Aqui não, no outro. Ai, peraí. Peraí que travou aqui. Ai, não destrava, destrava. Opa, destravou. Parágrafo segundo tá aqui nesse aqui. Será ilegítima a alegação de suspeição quando houver sido provocada por quem a alega. Será sempre ilegítima. Aqui ele colocou que seria legítima. Será legítima não será legítima. É suspeição, mas aqui essa parte aqui está errada. Então gabarito aqui vai ser, ó, gabarito aqui vai ser a letra A, de amor com base no artigo 145, parágrafo 2 Gabarito letra A. Fácil essa, né? Vamos aqui mais um aqui. Vamos logo, vamos, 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 de acordo com o Código de Processo Civil, o impedimento ocorre se... Olha, impedimento, aquela coisa de marido, mulher, cônjuge, consanguíneo, blá blá, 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 Ocorre se o juiz for inimigo. Olha só, inimigo vai ser suspeito. Inimigo é suspeição. Prestador de serviço para instituição de ensino que figure como parte. Esta causa de impedimento se aplica também ao membro do Ministério Público, aos auxiliares. Olha só, é... Prestador de serviços. Prestador de, tem isso lá no, nos artigos? Prestador de serviço? Vamos dar uma olhadinha? Vamos dar uma olhadinha? Vamos dar uma olhadinha. Há impedimento do juiz sendo liberado a exercer suas funções no processo em que figure como parte instituições de ensino com o qual tenha relação de emprego ou decorrente de contrato de prestação de serviços. Artigo 148. Aplicam-se os motivos de impedimento e de suspeição. Aos membros do Ministério Público, aos auxiliares da Justiça e aos demais sujeitos imparciais do processo. Então, e aí? Prestador de serviço para instituição de ensino que figure como parte. Aliás, prestador de serviço. E, opa, deixa eu. Vamos deixar aqui. Vamos deixar em stand-by. Deixa eu colocar uma coisinha mais bonita aqui. Vamos, a, vamos aqui. A letra C. Credor de qualquer das partes. Credor. Credor de qualquer das partes é suspeição. Olha só. Inimigo de qualquer das partes, embora não de seus advogados. Inimigo de qualquer das partes... Ah, que tá Inimigo seria suspeição, né? Inimigo de qualquer das partes, embora não de seus advogados. Inimigo é sempre suspeição. Sempre põe esses detalhezinhos na cabeça. Inimigo é... Cadê? Inimigo sempre vai ser... Ai, meu... Opa! Opa! Suspeição. Inimigo vai ser suspeição. E devedor também é suspeição. Devedor também é suspeição. De acordo com o Código Civil, o impedimento ocorre se o juiz for inimigo. Inimigo. Olha só. Por exclusão aqui, mesmo que a gente fique na dúvida, prestador de serviço para a instituição de ensino que figure como parte. Esta causa de impedimento se aplica também. Prestador de serviço... Ah agora eu entendi aqui o juiz quando o juiz for prestador de serviço eu tava eu entendi aqui que o, o a, a a instituição estava prestando o serviço mas aqui às vezes você fica na dúvida mesmo que a gente fique um pouco na dúvida aqui na, na na literalidade aqui da questão aqui a gente por exclusão, a gente já ia acertar aqui então aqui vai ser a letra B está correta eu fiquei meio na dúvida porque eu não estava entendendo <laughs> então aqui ó a letra B é a nossa alternativa correta que eu não entendi aqui. Cuidado com isso, hein? Na prova você sempre marca porque às vezes a gente na correria, olha só, ocorre se o juiz, ó, o juiz, se o juiz for ele for prestador de serviço. Cuidado, eu estava aqui na minha mente colocando que a instituição era prestadora de serviço, mas aqui é o juiz é prestador de serviço. Mas por, por exclusão eu acertaria isso aqui, porque eu ia ficar assim, oxi, mas eu não entendi essa parte. Mas Por isso que é bom saber os casos de. Suspe... Você saber nos casos de suspeição, você não erra nenhuma questão dessas, não. Não tem como você errar. Vai no automático. Mas vamos ver isso aqui, ó. É... As opções a seguir apresentam hipótese de suspeição. Olha só, suspeição vai ser o quê? Credor, devedor, interessado. Credor, devedor interessado, amigo íntimo. Você pode falar uma frase, né? É o credor, devedor interessado no amigo íntimo. Credor. Então vamos lá. Ser amigo íntimo. Ele quer, ele quer a exceção, hein? Ele quer a exceção. Ser amigo íntimo. Amigo íntimo, já, a gente já sabe que é suspeição. Receber elogios de pessoas que tiveram interesse na causa antes ou depois de iniciado o processo. Receber elogios, e aí? Receber elogios, aí fala, ah, meu Deus do céu, agora ferrou. Aí vamos lá, aconselhar alguma das partes acerca do objeto da causa ou subministrar meios para atender às despesas do litígio. Hum, e agora? Foi interessado no julgamento do processo em favor de qualquer das partes. Interessado, a gente já viu o que é, a gente já sabe que é suspeição. E agora tem a letra B, receber elogios de pessoas que tiveram interesse e aconselhar alguma das partes. Olha só, então vamos aqui, ó. vou ter a, a dúvida, vamos ter a dúvida aqui, vamos ter a dúvida, vamos ter a dúvida. Ó, artigo 145, a suspeição do juiz que receber presentes de pessoas que tiverem interesse na causa ou depois de iniciar o processo. Receber presentes. Olha só. Que receber presente aqui, ó. Receber elogios de pessoas que tiverem interesse na causa antes ou depois do, do início do processo. Agora, aconselhar. E agora? Mas ali tá. E aconselhar. Aconselhar. Cadê o aconselhar? Aconselhar alguma das partes do objeto da causa ou subministrar meios para atender os des as despesas do litígio. Aconselhar. Vamos ver aqui. Ó. Olha só. Vamos ver aqui no artigo 145. A suspeição do juiz que receber presentes de pessoas que tiverem interesse na causa antes ou depois de iniciar o processo, que aconselhar alguma das partes acerca do objeto da causa ou que subministrar meios para atender a as despesas do litígio. Olha, aconselhar, olha só, aconselhar também é suspeição. Aconselhar aqui é suspeição. Então, ó, aconselhou aqui, aconselhou é suspeição. Aconselhou é suspeição. Vamos aqui, suspeição. Aí tem aquele que, ali, ah, que é exceção de uma A exceção é que ó, receber elogio. Aqui é receber aqui elogios, a tá? Receber elogios. Não está aqui ó. aqui é receber presentes receber presentes, então aqui a exceção seria essa daqui ó receber elogios, não né o é receber presentes, então essa aqui é a exceção exceção olha só inimigo íntimo, eu esqueci da parte de conselho hein inimigo íntimo interessado, aconselhar, tem que ter o um aconselhar também, Inimigo íntimo, amigo íntimo, aconselha, interesse, deve e deve e tem e é credor, deve e é credor. Então aqui receber elogios. Na dúvida vai ler todo o que, todo o artigo 145. Um mais um aqui, mais uma de acordo com as normas do Código de Processo Civil que disciplinam as hipóteses de impedimento e suspeição do juiz este será este será suspeito ó, impedimento e suspeição suspeição você tem que saber lá né, que a gente já falou suspeição é, credor devedor conselheiro credor devedor conselheiro amigo íntimo inimigo e... Da presente, vamos lá. Suspeito quando figure como parte do processo instituição de ensino com qual tenha relação de emprego. Relação de emprego é, vamos lá, rever aqui, ó, para você fixar. Estou mostrando aqui para eu gosto que para você fixar, para você não ficar na dúvida. Olha só. Artigo 144. A impedimento do juiz sendo vedado a exercer suas funções no processo, em que interveio como mandatário da parte, oficiou como perito, funcionou como membro do Ministério Público, ou prestou depoimento como testemunho. Eu coloquei aqui é errado aqui, né? Quando figure como parte do processo de instituição de inciso. Eu peguei o inciso errado aqui, ó. Eu peguei o inciso errado depois aqui. Mas quando aqui é impedimento, tá? Não é suspeição. Eu que pus aqui o, o, o inciso errado. Aqui é impedimento. Impedimento quando for inimigo. Inimigo é o que? É suspeito. Impedimento quando for amigo. Amigo, amigo íntimo também é um camarada suspeito. Suspeito quando for interessado no julgamento do processo em favor de qualquer das partes. Olha só, interesse. Interesse. Interessado. Interessado é. É suspeito. Aqui. Interessado é suspeito. Olha aqui. A suspeição do juiz interessado no julgamento do processo em favor de qualquer das partes. Interessado é suspeito. Interessado é suspeito. Está vendo que é, pegando essas, essas dicas bobas você consegue acertar as questões? Suspeito como quando promover ação contra a parte ou seu advogado. Suspeito quando promover a ação. Não, não é suspeito quando promover a ação. Olha aqui. Não é suspeito. Olha aqui. Olha só. Vem aqui, filho. Vem aqui a impedimento do juiz sendo verdade a exercer suas funções quando promover a ação contra a parte ou seu advogado É lógico nesse né? cara vai ser impedido cara. não é suspeito então aqui ficou fácil essa né diga aí nos comentários se está fácil ou não eu acho que está fácil você pegando essa partezinha aqui você nem precisa perder tempo é, lendo mais apareceu inimigo amigo você já sabe que é suspeito. Deixa eu ver essa aqui. Eita, essa aqui é grande. Vamos ver essa, essa enorme aqui. Essa questão é enorme. Olha, tem que estudar. Você não pode vacilar. Você não pode vacilar, hein? Tem que correr atrás do seu sonho. Mariana estava voltando para casa com um carro dirigindo. Por um motorista de aplicativo. No trajeto para casa, o carro capotou em uma curva e, como consequência, Mariana ficou internada por três semanas, experimentando diversos gastos médicos. Buscando ressarcir seus gastos, Mariana propõe ação de indenização por danos materiais em face de Kleber. O motorista alegando que ele foi imprudente e estava trafegando acima da velocidade permitida na via. Olha só, toda essa história aqui é para te para te deixar nervoso, tá? A ação foi proposta perante a quinta vara civil da comarca de Santa Madalena, cujo chefe da secretaria era amigo íntimo de Kleber. Olha só, o chefe, o chefe, o chefe aqui era amigo íntimo, amigo íntimo de Kleber é o quê? Amigo vai ser suspeito. Então, olha só. O chefe da secretaria vai ser suspeito. Põe na sua cabeça, o chefe da secretaria é suspeito, porque é inimigo íntimo de Kleber. Amigo íntimo. Tanto, e se fosse inimigo, inimigo íntimo também? No momento de, tem inimigo íntimo? Tem, né? No momento de produção de provas, o juiz nomeou perito para averiguar se Kleber estava trafegando ou não acima da velocidade permitida na via. Kleber nomeou assistente técnico para auxiliar na perícia. Olha só, cuidado aqui, hein? Assistente técnico ele não, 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 não entra no, nos casos de impedimento. Assistente técnico é um camarada que vai trabalhar para você, para uma das partes. Então, ele, ele, ele vai puxar a sardinha para a parte que está pagando para ele. Então, assistente técnico não é impedido nem suspeito para auxiliar na perícia. O assistente técnico, no entanto, era proprietário do imóvel que Mariana locava e autor da ação de despejo que estava em face de, rec de recurso perante a segunda vara civil da comarca de Santa Madalena. Está aqui para tentar complicar a sua vida. Diante dessa situação hipotética, Mariana poderá alegar que, em relação ao pro processo de indenização, o chefe da secretaria é impedido, olha só, o, o chefe, ele é amigo íntimo de Kleber. Então ele é suspeito. Então já não é impedido. Tu já tira isso daqui. Ó. Uma questão que parecia difícil vai se tornar fácil. Ó. O assistente técnico é impedido. O assistente técnico não é nada. O assistente técnico é um Zé ela <laughs> Tanto o chefe de secretaria como o assistente técnico são suspeitos. Não, o, o assistente técnico não é na... O assistente técnico não é nada. O assistente técnico não é nada. O chefe da secretaria é suspeito. O chefe da secretaria é suspeito. O assistente técnico é sus... não, o assistente técnico não é nada. Então aqui, ó, o suspeito aqui, o, o caso certo aqui, ó, vai ser, ó, o assistente... não, não é esse aqui, caramba. Eu ia colocar. o assistente não é suspeito, cadê? Aqui, ó, queria é esse aqui que eu quero. É esse aqui, ó. Vou voltar aqui, Eu coloquei aqui essa colinha aqui para te mostrar. Ó. A suspeição do juiz, amigo íntimo ou inimigo de qualquer das partes ou de seus advogados. Aplicam-se os motivos de impedimento e suspeição aos auxiliares da justiça. Aí vem aqui, ó, 149. São auxiliares da justiça. Mesmo que não, não tivesse esse, esse, isso aqui, você já ia saber. ó, São auxiliares da justiça, além de outros cujas atribuições sejam determinadas pelas normas do, de organização judiciária. O escrivão, o chefe da secretaria. O oficial de justiça, o perito, o depositário, o administrador, o intérprete, o tradutor, o mediador, o conselhador, judicial, o partidor, o distribuidor, os contabilistas e o regulador de avarias. Ah, mas o, o, o assistente técnico, Olha, se esse assistente técnico que fosse nomeado pa, pelo juiz para ser perito, aí era diferente, aí ele era suspeito, tá? era, aí, não, aí não poderia porque ele estava ali em encaixar aqui no 149. Mas aqui o chefe aqui, ó, o letra D vai ser a nossa alternativa correta aqui. Voltando aqui em cima, pegando aqui, cadê, cadê? O chefe é o suspeito aqui, de acordo com o artigo 149, ele é auxiliar da justiça mesmo. Se você não soubesse o 149, pelo bom senso você acertaria essa questão aqui. Questãozinha sem maiores dores de cabeça. 9. No que se refere às causas de suspeição, olha só, suspeição a gente já sabe, não erra mais, não tem como errar mais. E impedimento aplicáveis aos juízes, assinala a opção correta. Suspeição, sempre pega, quando aparecer aqui, ó, eu vou repetir isso mil vezes para você, na hora da prova, lembrar da minha voz chata. As causas de suspeição e impedimento aplicáveis ao juiz aplicam-se também aos auxiliares da justiça e aos membros do Ministério Público. Poxa, aqui, que fácil. <laughs> Sim, nem precisa você correr mais atrás, de nada aqui, ó. As causas de suspeição e impedimento aplicáveis ao juiz aplicam-se aos auxiliares da justiça e aos membros do Ministério Público. É o que isso aqui você tem que saber, aqui, aqui ó. Aplicam-se os, os motivos de impedimento e de suspeição ao membro do Ministério Público e auxiliares da Justiça. Não tem para onde, onde você correr. As causas de suspeição e impedimento aplicáveis ao juiz não se aplicam aos auxiliares? Não se aplica? Aplicam-se, sim. Não se aplica? Não se aplica? Aplicam-se, sim. As, suspe as suspeições se aplicam apenas, apenas aos... Apenas. Cuidado, né? Quando tem esse apenas aqui, você já... Fica desconfiado. As causas de suspeição e impedimento aplicáveis ao juiz não se aplicam aos auxiliares. Poxa, como não se aplica se ao juiz, não se aplica aos auxiliares. As causas de suspeição e impedimento aplicam-se ao juiz, não se aplicam aos membros. Não, não se aplica. Aplicam-se. Aplicam-se. Aplica-se aplicam -se a todo mundo. Quase todo mundo, né? que mais um aqui, mais um aqui. Nos artigos 144 e 145 do Código de Processo Civil, existe o rol dos casos de impedimento e suspeição. Respectivamente sobre os motivos de impedimento e suspeição aplicados aos juízes de direito, assinar a alternativa correta. Essa questão aqui ela é mais chatinha aqui porque você teria que pegar aqui essa parte do, da Lei 9999, aqui ó. Não se aplica aos juízes leigo, pois se trata de regra específica aplicada aos juízes de direito nos termos da Lei complementar n 35, de 14 de março de 1979. Mas, pelo bom senso aqui, você mesmo que você não saiba o que é um peste de um juiz leigo, você, caramba, se aplica vai pela. vai pela Como é que se diz? pelo padrão. Olha só, se aplica-se é o juiz de direito, você, ah, se é um ju, juiz, aplica-se a qualquer juiz. Os juízes leigos estão sujeitos aos mesmos motivos de impedimento e suspeição dos juízes togados. Não se aplica ao juiz leigo devido ao fato de não ser o responsável pela prolação da sentença de mérito. Se aplica ao juiz leigo, devendo, quando constatado, ser registrado nos autos, mas não acarreterá a interrupção da audiência de instrução. Não se aplica ao juiz leigo, pois tem o dever de guardar absoluta reserva e segredo profissional em relação aos fatos ou dados conhecidos no exercício de sua função ou por ocasião desta. Aquele que só. Aqui, a questão queria saber se você sabe ou não. É aplicar por analogia o artigo 149. Vamos ver aqui, eu coloquei aqui a chave da <laughs> a chave dessa questão aqui. Olha a chave da questão. Vamos abrir aqui para você saber, pra você dar uma olhadinha no que eu coloquei aqui, pra gente, pra você a chave da questão está aqui, ó. Artigo 7 da lei 9099. Os conciliadores e juízes leigos são auxiliares da justiça. Olha só. Os conciliadores e juízes leigos são auxiliares da justiça. O que são os juízes, esses camaradas? Recrutados os primeiros, ó, os conciliadores, é, são recrutados preferencialmente preferentemente, preferentemente entre os bacharéis em direito, e os segundos entre advogados com mais de cinco anos de experiência. Então, o juiz leigo é, são os advogados com mais de cinco anos de experiências. Os juízes leigos ficarão impedidos de exercer advocacia perante os juizados especiais enquanto no desempenho de suas funções. Aplicam-se os motivos de impedimento e de suspeição aos membros do Ministério Público, aos auxiliares da Justiça. Olha aqui o que diz o artigo 7. Os conciliadores e juízes leigos são auxiliares da Justiça. Era só uma analogiazinha aqui para você ficar sabendo. Talvez não caia isso aqui na sua prova, mas é bom você saber põe assim quando tratasse de suspeição e você se deparar com um juiz, com um promotor, com um conciliador, coisa desse tipo, você sempre leva em conta o artigo 149. e falando em 149, cadê aqui 149, 149 a gente vai ficando por aqui mostrando o nosso site que eu estou agora igual o estratégia concurso que fica mostrando também os seus é, os seus materiais então temos aqui ó, você você que está querendo aí você está no desespero querendo fazer uma super revisão o clique está aí no na descrição o clique o link está na descrição desse vídeo aí ó é baratinho cara. pela quantidade de coisas que a gente vai vai oferecer para você. É muita coisa, é muita coisa. É isso aí, um grande abraço, sucesso. Bora estudar, ainda dá tempo de correr atrás, de fazer uma super revisão. Tem agora é hora de se matar nas questões. É hora de você se acabar fazendo questões. É hora de começar a sua revisão. É isso aí, um grande abraço, sucesso. Valeu, tchau.